Walter Silva é um jovem talento da Ilha Terceira, com uma vasta passagem no mundo musical e filarmónico pelos Açores e não só. Entrevista da Ilha e do Ilhéu com Walter Silva. Neste espaço pretendemos recuperar histórias, vivências, pessoas e tradições com aqueles que diariamente nos cruzamos na ilha de São Jorge. A música entra na minha vida de uma forma muito natural. Venho já de uma família onde o meu pai era músico e já desde de terra idade que fui levado para as bandas filarmónicas, para o mundo da música, para ter aulas de música e foi um processo muito natural. Entrei com 6 anos de idade para a banda filarmónica, depois ingressei posteriormente no conservatório e foi até hoje continuo a construir o meu caminho na música, mas foi uma entrada muito natural, já digamos familiar. Podes-me falar um bocadinho do teu percurso musical? Começaste na filarmónica, não é? Hoje em dia estás em Lisboa. És natural da Terceira, não é? Sim, sim, sim. Como é que é esse percurso musical? Ora bem, esse percurso musical, como já referi, começa na Filarmónica União Praense, da Praia da Vitória, e posteriormente ingresso no Conservatório, na Praia da Vitória também, uma filial do Conservatório de Angra do Heroísmo. E depois, no quinto grau, sigo caminho para o continente já. Fiz o secundário em música já no continente. E depois fui para Lisboa em 2019, estudar no ensino superior. Fiz a minha formação sempre em trompete, tanto na banda como no conservatório, os 8 graus, fiz sempre em trompete. Depois, em 2019, decido enverdar pelo ramo da composição, que foi um ramo que sempre me fascinou, mesmo quando estudava trompete, sempre me fascinou. E quis para o meu futuro abordar essa área da composição, que foi aquele que me sentia mais realizado. Nunca escondi a minha ligação às bandas filarmónicas, continuo mesmo depois de muito tempo fora, continuo a tocar em todas as bandas filarmónicas que toco desde terra idade. E sempre primei por querer de alguma certa forma no meu trabalho composicional também dar uma nova sonoridade às bandas filarmónicas com novos tipos de escrita, mesmo que as bandas cá nos Açores estão a precisar de novos tipos de escrita, coisas arrojadas que já têm aparecido felizmente com os meus colegas, mas ainda precisa haver mais e tendo mais é melhor para todas as bandas. Tu com que idade é que compuseste a tua primeira peça ou o teu primeiro arranjo? Ok, a primeira peça que eu compus, a primeira peça que saiu à rua foi em 2016, mas já escrevia muitas coisas anteriores. O meu gosto pela composição começa de uma forma muito engraçada. Os meus professores de conservatório às vezes não tinham grande pachorra para passar papéis e tudo mais, e sabiam que eu gostava muito de mexer para conseguir perceber o programa e estar a perceber o que era a escrita, então mandavam-me transcrever papéis e eu fui achando muita piada aquilo, e depois fui começando a pensar, e o que é meter as minhas ideias nesta pauta? Comecei a colocar algumas ideias muito, muito primárias, muito redutoras, mas foi-me criando um gosto. Já desde 2013, devia ter eu os meus 15 anos, comecei a escrever,
Também já tinha alguma formação, já tinha uma certa noção do que era a escrita, mas não tinha grande noção de orquestração, não tinha grande noção das tessituras dos instrumentos, não tinha grande noção de praticamente nada. Tinha noção só de solfejo e sabia, conseguia colocar uma melodia numa pauta. Era apenas então só isso. Claro que depois fui aprimorando até hoje e ainda continuo a aprimorar, ainda tenho muito para aprender, mas fui aprimorando questões técnicas e de orquestração, de técnica composicional, que é uma evolução natural. Tu participas, compões para os Cordavais, não é? Na Terceira, também já fizeste trabalhos com o Fado Alado, com os Belcantos. Podes referenciar assim, alguns trabalhos, algumas áreas em que já compuseste, já bandas que já compuseste trabalhos para eles ou arranjos? Ok. Sim, já tive trabalhos com esses grupos de grande destaque. O Carnaval é uma altura que compõe muito. O último ano que tivemos Carnaval, na Terceira, sensivelmente compus 11 bailinhos, dos 60 foi quase um quarto dos bailinhos escritos por mim, que me deu um gozo imenso. Destacar que nem tudo foi original, dos 11, 3 possivelmente é que foram de originais e o resto foi tudo arranjos que eu fui escrevendo. O Belcantos é um grupo que eu trabalho há imenso tempo, desde quase da criação do grupo, também a tocar com eles, que eu faço parte do grupo de sopros que acompanha o grupo, mas também a fazer arranjos e algumas músicas originais que ainda estão por estrear, mas tem já alguns trabalhos feitos, ainda o último single lançado por eles teve arranjos da minha autoria. Os Fado Alado também, sempre que necessitam de alguns sopros, todos eles são meus amigos e falam comigo para lhes ajudar nesse sentido de quando fazem algum concerto com sopros. E também muitas bandas já tocaram lá, tanto em marchas de São João, na terceira é muito mais esse por essa linha que eu costumo ir, se bem que tocam marchas de procissão e marchas de concerto que eu tenho feitas e estão em editora e compram e tocam. Mas assim, com encomenda específica, é muito mais na linha das músicas para as festividades tradicionais e populares. Quando é assim, obras de concerto, tem escrito mais para fora dos Açores, para o continente português, obras com alguma dimensão e com alguma dificuldade. Que um dia espero que as filharmónicas consigam nos tocar, e tem algumas obras que estão completamente ao alcance de maior parte das filharmónicas, basta elas quererem tocar, que estão editadas em editora, podem a comprar, está livre para quem quiser tocar, ou mesmo falando comigo. Que se pode fazer um projeto com alguma qualidade musical. Também uma obra de grande dimensão que estou a escrever para os Açores vai ser estreada no início do próximo ano, que é um bailado por encomenda da DRAC, que será integrado num projeto. Não sei referir bem, mas é a primeira obra de grande dimensão que eu escrevo assim diretamente para os Açores, com uma orquestra a tocar. Walter, como é que tu vês a realidade musical das filharmónicas aqui em São Jorge? A realidade que eu vejo, do pouco que conheço e que já ouvi algumas bandas,
são filarmónicas muito pequenas, mas com já algum trabalho feito. Já algum trabalho feito. Ainda há muito a evoluir, mas isso não é um mal aqui de São Jorge, é um mal geral dos Açores. Há muito ainda a poder fazer, se tivermos os apoios certos, se os nossos ouvintes quiserem também colaborar a pagar o que uma filarmónica precisa para subsistir, para conseguir ter um ensino de qualidade, consegue-se fazer, porque tenho vários colegas que são músicos, que são aqui de São Jorge, que tocam maravilhosamente bem e foram formados aqui. O problema não está na qualidade, o problema está, e também não está na falta de querer fazer, o problema está às vezes em no querer investir. E se alguém quisesse investir, tinha aqui uma boa mina de ouro para poder ter bastantes músicos com qualidade a tocar. E as filarmónicas retratam bem isso, que tem músicos de qualidade. O problema é que não é sempre um geral da banda toda, temos um núcleo que realmente é bom. Mas isso acontece em todo o lado, e, mas é pessoas muito trabalhadoras e com vontade de querer fazer sem ter grandes meios, e isso é de louvar, ter essa vontade e essa ambição de manter 15, penso que 15 bandas filarmónicas abertas e ter algum poucos meios a nível humano de pessoas para tocar nas filarmónicas e mesmo assim mantê-las ativas é de louvar, e nota-se que fazem isso com muito amor à filarmonia, e quem faz por amor à filarmonia tem totalmente o mérito, independentemente da qualidade ser maior ou menor. Walter Silva, na Vila do Topo, onde a filarmonia faz parte do quotidiano.